cozinha japonesa ganha a cada dia mais adeptos no mundo inteiro. Ninguém resiste a uma bela apresentação do prato e a este sabor inconfundível. Hoje vamos preparar uma receita tradicional da cultura japonesa. Um combinado com sushis e sashimis para duas pessoas. Quem vai nos ensinar é um pernambucano, que adotou Curitiba como cidade e a culinária oriental como profissão. Eu vou mostrar para vocês como é que faz um combinado para duas pessoas. Esse aqui é gengibre que eu vou usar no combinado para duas pessoas. O wasabi, né, que nós chamamos de raiz forte. O cream cheese, que nós usamos para fazer o Philadelphia, sabe? Esse aqui é o nori, que nós chamamos de água marinha, sabe? Esse aqui é o peixe branco, que nós chamamos ele dourado. Né? Esse aqui é o salmão, que todo mundo já conhece, né? Esse aqui é o atum. Esse aqui é o canicama. Esse aqui é uma mistura de peixe com... chamamos de sabor artificial de caranguejo, sabe? Esse aqui é a manga, que eu vou usar também. Daí o camarão e o pepino. Vou ensinar vocês a fazer o enrolado. Espalhar o arroz sem macetar ele, sabe? Ele é cozido sem tempero, sabe? Depois que nós colocamos o tempero. Ele vai vinagre, vai açúcar, vai saquê. Por isso que ele dá essa liga, sabe? E para fazer esse enrolado, você tem que deixar um dedo em cima sem colocar arroz. E aqui eu vou usar o atum. O segredo é você não usar, cortar ele contra as fibras, sabe? Tem que cortar sempre a favor das fibras. Aí você faz um L. Depois do L, você vira lá embaixo. Aqui, deixa um dedinho aqui sem peixe de arroz. Né? Aí você tira de volta, dá um tombinho. Aqui, ó. Não um tombinho na esteirinha, sabe? Sim no enrolado. Aqui você tira de volta, um tombinho, daí tá pronto, só cortar. Esse aqui dá umas 8 unidades. O sashimi, ele é só o peixinho cru. Aqui ó, o corte, ó, sempre a favor da fibra. Pode ver que eu nem tô colocando força, só tô deslizando a faca, ó. Só pega, desliza até a ponta, na hora que chegou na ponta você só... deita. Pode ver que nem força eu tô colocando, sabe? Ó, só. Que eu faço o nigiri. Pode medir 4 dedos do peixinho, né? E daí você corta. E você só tira. Salmão você dá pra fazer a mesma coisa, sabe? Ó, mede 4 dedos e cortou. Bolinho de arroz. Ó, a bolinha. Não aperta, só modera ela, sabe? Põe em cima do peixe, traz aqui no cantinho, vira ele, daí dá o acabamento. Faz a bolinha, põe aqui em cima, aí põe aqui no cantinho, né? Agora vê que ele não gruda, ó. Ele não vai grudar, sabe? É o canil e o polvo, ele não gruda. Marca mais ou menos um dedinho e corta. Deve ser só enrola. Eu vou mostrar pra vocês como é que faz uma rosa. Mesmo processo que você usa para tirar para fazer o sushi, né? Ó, pode ver, ó. Vou apirando, coloco um em cima do outro, ó, bem no meinho, aqui, ó. Primeiro você faz o pezinho, né? Ó, pezinho. Depois você só enrola. Ó. Tô usando a pontinha da faca aqui para você pegar mais o peixe, sabe? Você só enrola aqui, ó. Enrola tudo. Ó. Depois que você enrolou, depois você só... dá o tchan na rosinha. Pra nós montar um prato assim, nós usamos o nabo, sabe? Que é pra segurar o sashimi. Vou deixar um montinho aqui pra colocar a rosa. Daqui a pouco eu vou fazer um leque de pepino. Ó, cortou. Aqui você faz o pezinho. Ó, só puxa a faca, desliza. Ó, ó, e aí deu. Ó, ele vai ficar um leque. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que bonito. Agora vou colocar o sashimi. Aqui, ó. Colocar o sashimi de atum. Aqui, ó. Bem bonitinho, né? Aí, se eu tivesse colocado sem os pepinos, sem os enfeitinhos, tudo, nossa, ia ficar um pouco meio apagado. O peixe branco nem ia dar pra aparecer.
Esse gengibre aqui serve para você tirar um gosto de um peixe pro outro, sabe? Tipo, você vai estar comendo salmão. Daí você quer, ó, quero comer o atum agora. Daí você come uma fatia de gengibre, daí você tira o gosto do peixe. Aqui, ó, coloca aqui, ó. Faz o temperinho. É a mesma coisa de pimenta, sabe? Você faz o temperinho separado lá, depois põe o shoyu, daí mistura bem, dissolve no shoyu, né? Daí você pega o peixe, daí só come. Não põe muito, porque isso é apimentado. Ó. Aqui, um espacinho aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Fechou o meu prato.